Olá pessoal, então hoje é o vídeo do corte e costura da nossa camisa em sarja. Eu estou com os moldes sobre o tecido, estou utilizando aqui 2 metros de sarja na cor azul marinho e agora nós vamos fazer o corte. Então as costas aqui está na dobra do tecido, meu tecido ele está dobrado, ourela com ourela, do lado de cá é a dobra. Então as minhas costas estão na dobra do tecido, vou cortar 1 centímetro em volta de tudo. Aqui na barrinha eu vou cortar com 2 para a gente fazer a bainha. A pala aqui vou cortar na dobra 2 vezes, então vou cortar uma aqui e depois outra aqui embaixo. 1 centímetro em volta de tudo. A frente, 1 centímetro em volta de tudo. Na barra, 2 centímetros para a bainha. A manga, 1 centímetro em volta de tudo, até aqui na barra, porque aqui vai entrar um punho. O punho, 1 centímetro em volta de tudo. O punho eu vou tirar 4 vezes, então vou tirar 2 aqui e depois mais 2 aqui em cima. O viés da cancela e a cancela já tem margem de costura, então é só cortar em volta, sem margem. A cancela aqui eu vou cortar um pouquinho mais comprida, porque é melhor sobrar do que faltar no comprimento. O bolso, 2 centímetros em volta de tudo. Aqui na barra de cima eu vou colocar com 4 centímetros, para eu conseguir dobrar e fazer esse pesponto aqui, ó, que tem no bolso. E a gola aqui eu vou cortar 1 centímetro em volta de tudo. Colarinho, 1 centímetro em volta de tudo. E se você tem interesse em adquirir as modelagens desta camisa em sarja, se torne um membro aqui do meu canal, um membro Agulha de Ouro. Se tornando um membro, você tem o benefício de pegar os moldes em PDF, em formato digital, dos modelos que eu faço aqui no canal. Os moldes são do tamanho PP ao GG, tamanhos industriais. Abaixo do vídeo tem o botão Seja Membro. Após você se tornar um membro, você vai entrar no meu canal, vai clicar no meu nome, Jonathan Tavares, e vai na aba Comunidade. Lá vai ter todos os links para você baixar os moldes em PDF. Você vai poder imprimir na impressora comum, e também vai poder imprimir na gráfica em tamanho real. Então não perca tempo, se torne um membro Agulha de Ouro aqui no meu canal e ganhe benefícios. Agora eu vou cortar para a gente costurar, vamos lá.
Então, após cortar, eu vou começar a montagem. A primeira coisa que eu vou fazer é pegar as costas e fazer um pique, onde é os 3 centímetros a mais para a prega. Vamos lá. Ó, fiz o pique certinho, agora eu posso tirar os alfinetes de cima do molde. Tirei, abri a parte das costas e agora, onde tem a marcação do pique, eu vou dobrar avesso com avesso e vou fazer uma costurinha ali onde tem a marcação do pique, uma costura aí de 1 centímetro, 1,5 centímetros e deu um retrocesso. Fiz o retrocesso em cima do pique, agora eu vou abrir o meu direito, ó. Abri o direito, agora é só fazer a prega macho. Você vai dobrar ela, distribuindo para um lado e para o outro, ó. Dobra bem no meio, para os dois lados ficarem com a mesma quantidade. Dobrei, coloquei o alfinete em cima para não sair do lugar e vou mostrar como fica. No direito vai ficar a prega macho, no avesso fica a prega fêmea. Agora vou passar uma costurinha de meio pezinho de máquina só para prender essa prega no lugar. Retrocesso no início e no final. Ó, fiz o retrocesso, já posso retirar os alfinetes, a prega depois eu venho passando para poder vincar, e agora eu vou pegar o molde da pala, vou tirar os alfinetes de cima, e agora eu vou fazer um pique marcando o meio da pala. Vou fazer nas duas palas. Faço um pique marcando o meio da outra pala também. E agora eu vou colocar uma pala de cabeça para baixo. Vou colocar minhas costas em cima, direito da pala com o avesso das costas e eu venho com a outra pala por cima, direito em cima de direito. E agora eu vou posicionar pique com pique para fazer o sanduíche, pala, costas, embaixo a outra pala. E posicionar os alfinetes para a gente costurar de fora a fora. Ó, posicionei os alfinetes, ficou desta forma, agora é só costurar, retrocesso no início e no final. Faço um retrocesso ali no final. E a parte das costas está quase pronta. Vou levantar. Na parte do avesso fica embutido. E agora eu vou dar uma passada no ferro para poder pespontar essa pala. Então passei, agora eu vou pespontar em cima da pala. Vou fazer duas linhas de pesponto. Costura a primeira em cima da pala, bem na bordinha. E depois faz outra em cima. Costurei, ficou desta forma.
muito bem pespontada, com a prega ali já funcionando, belezinha. No avesso fica assim, ó, tudo embutido. E agora eu vou reservar as costas para mexer com a frente. Peguei a frente e a primeira coisa que eu faço é as marcações do pique de 1 cm de margem de costura e os 2,5 do revel. Na parte de cima, a mesma coisa, 1 cm da margem de costura e 2,5 do revel. Vou fazer também a marcação da posição do bolso, ó. Vou tirar o molde de cima. Eu já fiz a marcação do bolso. Nessa camisa o bolso vai em um lado somente, mas se você quiser colocar bolso dos dois lados, é a gosto. Ó, fiz a marcação, o bolso ele vai no lado direito ali da peça. Então eu vou pegar o meu molde do bolso e já vou trazer vincado no ferro para adiantar o processo, porque não tem segredo, é só vincar mesmo, dobrar as margens de costura. Ó, dobrei certinho, ficou desta forma. No avesso eu fiz um overlock, ó, para não desfiar. E eu vou fazer a marcação do pesponto, que é tipo um Vzinho. Vou fazer com giz de alfaiate, ó, ficou desta forma, e eu vou pespontar em cima. É como se fosse a bainha, só que é em formato de V. Já vou trazer pespontado, porque não tem segredo, ó, ficou pespontado desta forma, no avesso ficou preso. Vou pegar a parte direita e vou posicionar o bolso em cima. Ajeita bonitinho, coloca os alfinetes para não sair do lugar. Em seguida você vem pespontando na bordinha em volta do bolso, pregando o bolso na camisa. Muito simples. Se você é iniciante, você consegue fazer essa camisa junto comigo, passo a passo completo. Vamos lá. Ó, coloquei os alfinetes, agora eu vou pespontar em volta do bolso. Para adiantar o processo, eu já vou trazer costurado, pregado na camisa. Ó. Então eu preguei o bolso na camisa, ficou desta forma. Depois a gente passa um ferro quente para sair as marcações do giz de alfaiate. E agora eu vou fazer a dobradura ali do transpasse. Vou dobrar 1 cm da margem de costura e depois eu vou dobrar os 2,5 do revel. Então já trouxe passado no ferro, ó, dobrei 1 cm da margem de costura, depois eu vim e dobrei os 2,5 do revel. E eu dobrei para o lado do bolso, ó, lado do direito. Não dobrei lá para o avesso, é a gosto. E o lado onde vai ficar os botões, eu dobrei para o lado do avesso. Então você faça aí a gosto. Se quiser dobrar todo mundo para o avesso, todo mundo para o direito, funciona da mesma forma. Então agora eu vou posicionar os alfinetes ali para eu poder fazer uma costura prendendo esse transpasse. Nesse transpasse eu vou fazer 2 costuras de pesponto de 0,5 cm de cada lado. É o estilo dessa camisa, é desta forma. Então já vou trazer pronto para vocês verem como fica. No site que eu vi essa camisa aí, eu peguei a foto de inspiração, ela tá no valor de R$180. Sendo que se você for fazer ela, você gasta bem menos. E uma parte da manhã aí, pega uma parte da tarde, você termina de costurar ela. Ó, fechei, prendi aí o transpasse. Como eu disse, eu coloquei 0,5 cm de cada lado e fechei o transpasse, ó. Ali é onde vai as casinhas de botões. Do lado direito vão as casinhas e do lado esquerdo vão os botões. E do lado esquerdo, ó, eu fiz um transpasse simples, dobrando para o avesso com uma costurinha somente. Porque um vai em cima do outro, o direito vai em cima do esquerdo. Agora eu vou pegar as costas para a gente colocar ombro com ombro. Ó, vou pegar a minha frente, vou colocar direito com direito,
e pregar ombro com ombro, mas eu vou pregar só na primeira pala. A pala lá das costas vai ficar sem pregar por enquanto, porque eu vou embutir os ombros. Então vou colocar os alfinetes e essa primeira costura eu vou fazer com meio pezinho de máquina, só para prender. Então preguei na primeira pala, na pala de trás está solta e eu vou costurar com meio pezinho de máquina. Vamos lá, retrocesso no início e no final para funcionar. Dei o retrocesso, cortei a linha, ficou preso na primeira pala. Agora eu venho com a pala que ficou lá atrás das costas, ó, mostrando que ficou preso. Venho com a pala das costas e vou trazer ela por cima, ó. Eu vou virar ela colocando direito com direito, ó, desta forma. E agora eu venho posicionando ela e colocando os alfinetes. Vai colocando certinho ombro com ombro para a gente poder embutir as costuras. Se você não entendeu o processo, vou fazer no outro ombro também, para você conseguir visualizar e consegui entender. Agora é só costurar com 1 centímetro de margem de costura, retrocesso no início e no final, e o nosso ombro vai estar totalmente embutido. Agora eu desviro e vou mostrar como fica, ó. Embutido. E do outro lado, embutido. Não mostra costura, não mostra nada. Vou fazer no outro ombro agora para vocês verem novamente o passo a passo. Minha peça está no direito aí, ó. Vou colocar direito em cima de direito, ombro com ombro, e vou pregar somente na primeira pala. Não vamos pegar na pala de trás. Coloco os alfinetes. E costura com meio pezinho de máquina. E a pala de trás está solta. Retrocesso no início e no final para dar certo. Faz a costura com meio pezinho de máquina. Retiro os alfinetes para não te machucar. Agora eu venho com a pala que está lá nas costas. Eu venho colocando uma em cima da outra. Direito em cima de direito, ó. Pelo lado da cava, você vem fazendo, vai colocando uma em cima da outra. Não tem segredo, se você fazer junto comigo, você vai conseguir embutir aí o ombro da sua peça também. Coloco em cima do outro, reposiciono os alfinetes e vai ajeitando. Agora é só costurar com 1 centímetro de margem de costura, retrocesso no início e no final. Não tem segredo, muito fácil. Vai ajeitando e vai costurando. E se você gostou desse jeito de embutir os ombros, deixa um joinha. Se você aprendeu uma coisa nova, gostou, deixa um joinha nesse vídeo para poder me ajudar. Eu fico muito feliz e agradecido. Então agora eu vou mostrar para você que foi embutido os dois ombros. Só estou tirando os fiapos de linha ali, ó. E ficou desta forma. Todo mundo embutido, bonitinho, ó. De um lado e do outro.
E agora nós vamos mexer com as mangas para poder encaixar ali na cava, ó. Então vamos lá mexer com a manga. Peguei o molde na manga e a primeira coisa que eu vou fazer é o pique do meio da manga e o pique da cava frente da manga. Ó, vou fazer o pique agora onde é a cava frente para eu não me perder depois. Depois de fazer os piques... Os Pix, Pix, P-I-C. Parece Pix, né? De enviar dinheiro. Ó, agora eu vou fazer a marcação onde é a abertura da manga. E a marcação onde é... Onde eu vou fazer as pregas, né? Que é pertinho ali da abertura. Vou tirar os alfinetes, retirar o molde de cima. Então, retirei o molde. Vou escrever que ali é D de direito e do outro lado D de direito. Quanto mais marcações você fizer na peça para você não se perder depois, melhor é. Marcações depois a gente tira. Ó, vou posicionar o molde em cima de novo só para eu saber até onde vai ali a minha abertura. Fiz um furinho no molde que eu consigo, ó, colocar certinho a reta ali da abertura. Fiz, e o mesmo tanto que eu fiz nesse lado, eu tenho que fazer do outro lado também. A manga do direito e a manga esquerda. Então a minha abertura ela vai ter 13 centímetros. Eu marco 14 ali porque é a margem de costura de 1 centímetro que tem ali embaixo. Não podemos esquecer. Ó, coloco uma do lado da outra, pego a fita, vejo se os dois têm a mesma... O mesmo comprimento, para depois você não fazer uma abertura maior em uma, menor em outra, tem que ficar igualado. Vou marcar ali onde é a entrada, onde eu vou fazer as pregas, para dar certo. Esse lápis aí, ele tem giz de alfaiate nele, então ele apaga com o calor do ferro. Só não pode fazer muito forte, que aí demora um pouco mais para sair. Depois da lavagem, as pregas, ou você pode fazer uma prega de 2 centímetros, ou duas pregas de 1 centímetro. Depois a gente vai falar sobre isso. Peguei a minha carcela e o meu revel de carcela, ó. Vou dobrar o revelzinho de carcela meio centímetro de um lado, meio centímetro do outro. E depois vou dobrar ao meio. Vou trazer vincado no ferro. Os dois. Ó, trouxe vincado, dobrei meio centímetro para um lado, meio centímetro para o outro. Esse viezinho não precisa cortar no tecido enviesado, pode cortar na reta mesmo do tecido, porque nós vamos colocar na abertura, né? Ó, então nesse viés, eu vou cortar ali bem no meio dele, com ele aberto, um centímetro. Ó, cortei um centímetro. Pra gente pregar lá na manga, ó. Tô mostrando para vocês verem que eu cortei bem no meio dele. Agora com a manga, eu vou pegar o meu viezinho. Vou fazer o corte dos 14 centímetros que tem a marcação ali, ó. Cortei. Agora pelo avesso, vou escrever um A de avesso. Eu vou pegar o meu viezinho. E vou colocar direito em cima de direito, corte com corte. Um corte tem que encontrar com outro corte, ó. Coloco ele para cima desta forma e posiciono o final de um corte com o final do outro. Vou mostrar o que eu estou falando. Coloco o alfinete para não sair do lugar. Ficou desta forma, ó. O final do corte da abertura com o final do corte ali do viés, tá vendo? Os dois têm que se encontrarem. E agora eu vou fazer uma costurinha prendendo somente uma perninha ali do viés, que é do lado menor. Vou fazer uma costurinha em cima do viés, somente de um lado da perninha, ó. Retrocesso, e essa costura é somente em cima da perninha, em cima do viésinho. Até chegar ali no final, onde é a abertura. Depois de fazer
a costurinha, o retrocesso, vou tirar o alfinete e agora eu já posso abaixar, ó, o meu viés, que na parte de cima vai ficar embutido, ó, tá vendo? Agora eu jogo o restante lá pro direito para eu conseguir, ó, viro minha manga pro direito e agora eu consigo dobrar certinho em cima e fechar o meu viés, passando uma costurinha de pesponto bem na bordinha. Antes disso eu só vou colocar uns alfinetes ali, ó, para ficar tudo no lugar e eu conseguir mostrar a você. Ó, no avesso fica assim, tudo embutido, ó. Ficou perfeito. E no direito eu vou mostrar como fica, ó. Ficou desta forma, só costurar, fazer uma costurinha bem na bordinha em cima do viés. E a parte de cima fica com o biquinho mesmo, fica aberto, vou mostrar. Costurei bem na bordinha, já vou trazer costurado, porque não tem segredo. Ó, trouxe costurado, vou mostrar novamente. Tirar ali as linhas, no avesso ficou desta forma. E no direito ficou já pregado, ó. Na parte de cima fica aquele biquinho ali mesmo, porque a carcela vai em cima tampando ele depois. Vou cortar o excesso que sobrou, ó, do meu viezinho. E agora nós vamos mexer com a carcela. Vou pegar o molde da carcela e vou fazer um pique bem no meio ali dela, ó, de meio centímetro a um centímetro. É um pique muito necessário para a gente poder dobrar ele para fazer o acabamento, ó. Cortei de meio a um centímetro. E agora nós vamos dobrar essa carcela igual fizemos lá no viés. Dobra meio centímetro de um lado, meio centímetro do outro e passa. Ó, dobrei meio centímetro de um lado, meio centímetro do outro. Agora vou dobrar aquele um centímetro que eu cortei no pique, ó. Dobra ele e depois dobra a carcela ao meio. Dobrei um centímetro ali do pique. Ó, vou mostrar e agora eu dobro a carcela ao meio e passo todo mundo no ferro quente, vincando tudo. Vamos lá. Se você não entendeu essa parte, volta o vídeo. O YouTube tem a ferramenta de deixar o vídeo mais lento, que aí você vai conseguir entender. O vídeo pode ser repetido quantas vezes forem necessárias. Ó, então vinquei todo mundo no ferro, ficou todo mundo bonitinho, ó, vincado. E na parte de cima, a gente pode fazer uma ponteira, uma setinha, ó. A gente pega, dobra para um lado, pega o outro, dobra lá para baixo novamente. Aí forma uma setinha, ó, que é normal ter aí nas carcelas masculinas. Ou se você não quiser, só dobra mesmo para ficar tipo, como se fosse um quadradinho, um retângulo. É normal também. Ó, dobra para um lado, pega o outro lado, dobra de novo, aí vira uma setinha, tá vendo? Aí é só passar no ferro quente para vincar. Ó, passei no ferro quente, ficou tudo bem engomado, bonitinho. Agora eu venho lá, pego a minha carcela e posiciono lá na abertura. E eu vou transpassar, vou colocar para dentro só um centímetro. Ó, coloquei só um centímetro para dentro e agora eu vou colocar os alfinetes, porque a carcela, ela tem que tampar o viezinho que está embaixo. Ó, posiciona ali a carcela um centímetro para dentro da carcela somente. E coloca o alfinete para não sair do lugar. Então coloquei os alfinetes em volta da carcela, ó, ficou desta forma, tudo funcionando bonitinho. E na parte de cima tem o triângulozinho, a setinha que nós temos que costurar em volta. Aí nessa parte tem que ter muita calma, paciência, ir devagar para poder pespontar bem bonitinho em volta do triângulo, porque senão vai ficar uma costura torta. Então tenha paciência, vai fazendo devagarzinho
no volante, vai com calma em volta do triângulo para dar certo. Então aí eu vou adiantar o processo. Ó. Faz bem na bordinha e em volta dele, não tem segredo. Se for necessário, se for a primeira vez que você está fazendo, faça uma peça piloto, um tecido baratinho, faça no TNT. É sempre bom treinar antes de fazer na peça principal. Ó, estou pespontando em volta aí do triângulo até chegar ali embaixo. Se você já quiser descendo fechar a carcela inteira, já pode também. Mas eu paro ali, dou um pequeno retrocesso para tirar e ver como fica. Tiro as linhas que ficaram. Ó, pespontei em volta do triângulo. Ficou tudo bonitinho. E agora eu fecho a carcela. Começo de baixo para cima, porque para mim fica melhor. Até chegar lá na última costura que eu fiz. Bem na bordinha. Retrocesso no início e no final. E a carcela ficou pregada, bem bonita, ó, tampando o viésinho que fica embaixo. O mais importante é esse, não pode ficar torto, tem que tampar o viés embaixo. Corto o excesso da carcela e agora nós vamos mexer com as pregas ali do lado. Ficou desta forma, bem bonito. Vou fazer na outra manga a mesma coisa, no avesso, ó, tudo embutido. Tudo bonito. Agora, na hora de fazer as pregas, você pode fazer duas preguinhas de 1 centímetro ou uma prega de 2. É a gosto, porque no total, qualquer uma das duas vai dar 4 centímetros, né? Então, você faz a escolha. Eu prefiro fazer duas preguinhas de 1 centímetro. É 1 centímetro, mas na verdade gasta 2, né? 2 mais 2, 4, que é o que eu deixei lá na aula de modelagem. Então vou fazer as preguinhas do outro lado também e passar uma costura em cima prendendo. As pregas, o sentido dela é sempre pro lado da carcela. Ó, passa uma costurinha de 0,5 centímetro só para ficar preso e a gente conseguir tirar os alfinetes. Aí eu fiz retrocesso, mas nem precisa, né? Porque é só para ficar preso mesmo, mas é costume. Então, ó, ficou preso aí as nossas preguinhas, depois a gente passa um ferro quente, vincando todo mundo. Do outro lado vou trazer pronto também, para adiantar o processo. Agora nossa manga já está preparada para ser pregada lá na camisa. Vou pegar a minha peça, a minha camisa. Vamos lá, ó. Tô mostrando as preguinhas aí ainda, mostrando todos os detalhes para você não perder os detalhes. Então eu peguei a minha peça, ó, vou abrir ela na mesa. Frente para um lado, costas para o outro. E agora eu vou pegar a manga para posicionar lá, ó. Meio da manga, onde eu fiz o pique, tem que ficar com a costura do ombro. E o pique onde eu coloquei a cava frente tem que parear com o lado da frente. Eu não posso colocar pique da frente com costas, senão a manga vai ficar torta. Então, ó, eu pego certo aí, direito em cima de direito. Ó, pique da frente. Tá vendo? O pique da frente com o lado da frente, ó. Com o lado da frente, que é o lado de lá. E pique do meio da manga com o pique do ombro. Direito com direito. Vai posicionando e vai distribuindo a manga em volta da cava. Vamos lá. Essa manga, ela encaixa perfeitamente na cava. Não vai precisar embeber, franzir, nada disso. A modelagem, ela está corretíssima. Então, se você não assistiu o vídeo da modelagem desta camisa em sarja, entre no meu canal, abaixo do vídeo tem meu nome, Jonathan Tavares. Lá tem o vídeo onde eu ensinei a fazer a modelagem desta camisa.
se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. E nesse canal você vai aprender a modelar, cortar e costurar comigo. Então, coloquei aí em volta da manga. Coloquei em volta da cava a minha manga. Estou posicionando os alfinetes, porque como é uma costura curva, então eu gosto de colocar muito alfinete para eu não ter problema, porque às vezes o tecido ele pode andar, pode criar papo. Se você não gostar de colocar alfinete, pode alinhavar, também funciona, ó. Então agora é só costurar e overlockar em volta da manga, ó. Costurei e overlockei em volta da manga. Verifica se não ficou nenhuma prega, ó. Para mim ficou tudo certinho. E agora eu vou fazer um pesponto prendendo o overlock. É um pesponto aí de um pezinho de máquina. E esse pesponto ele é feito em cima da peça, em cima da camisa. E não em cima da manga. Então pelo direito ali, ó. Eu venho. Veja se o overlock está preso, está para o lado certo lá no avesso. E vai costurando com um pezinho de máquina em cima da camisa. Vocês sabem que aqui no meu canal eu não faço rodeio, eu já chego já ensinando. Os meus vídeos são um pouco mais longos do que o normal, mas eu gosto de ensinar detalhadamente tudo que eu faço. Não gosto de deixar nada pela metade, ó. Então, costurei. Passei o pesponto em volta da minha manga, coloquei a outra manga e agora eu vou costurar as laterais juntamente com a manga. Ó. Posiciona direito com direito, debaixo do braço com debaixo do braço, costura com costura, coloca um alfinete ali para não sair do lugar. Manga com manga, ó, lá no final da manga e vem colocando os alfinetes. Na lateral da camisa, eu venho prendendo, ó, barra com barra, coloco um alfinete, vou subindo, a modelagem ela é perfeita, ó, tudo encaixa, nada fica sobrando, é assim que eu gosto. E agora eu vou costurar e overlockar a lateral juntamente com a manga, ó. Costurei e overlockei as duas laterais e as duas mangas, vou colocar no direito para a gente ver como ficou. Para a gente dar continuidade na nossa costura. Vamos lá. Ó, o tecido ainda ele está todo mastigado, né? Porque conforme nós vamos mexendo, não tem como. No final tem que dar uma boa passada no ferro para vincar todo mundo. Ó, ficou desta forma. Agora nós vamos mexer com o punho. Tá vendo? O punho vai entrar ali. Vou pegar o molde. Nós cortamos ele 4 vezes no tecido. E o punho é o seguinte, é um em cima do outro, direito em cima de direito, para a gente costurar em volta com 1 centímetro de margem de costura, deixando somente a parte de baixo aberta. E na parte de baixo de um deles, você faz uma dobrinha de 1 centímetro. Ó, agora é só costurar. Retrocesso no início e no final. Vamos lá. Então costurei em volta aí do punho, deixando 1 centímetro de um deles virado e costurei em cima, ó.
Ficou desta forma, como vocês podem ver. E agora a gente vai cortar as pontas, as quinas, para a gente conseguir virar para o lado do direito. Cortei as quinas, agora é só a gente virar para o direito para funcionar. Com a ajuda da pinça, vou fazer os cantinhos para ficar bem quadradinho. Punho é a gosto também, se quiser fazer arredondado, com as bordas arredondadas, chanfrada, é a gosto do freguês. Ó, o meu aí coloquei bem quadradinho mesmo para ficar bem bonito. É o modelo aí desta camisa. Vou dobrar um centímetro para dentro e passar um ferro quente vincando todo mundo. É sempre bom passar no ferro, porque quando você for costurar, fica mais fácil. Então, costurei e passei o overlock. Agora eu vou pegar minha peça e colocar no avesso. E vou começar a prender o meu punho pelo avesso. Dá para fazer do direito para o avesso também. Aí é a gosto, ó. E agora é só prender de fora a fora. Somente a parte onde não está dobrada que nós vamos prender. Pareia bem bonitinho ali na borda e vem distribuindo aí, ó. Vai colocando, já vou levar lá para o final, ó, para dar certo. Chego lá no final, encaixa perfeitamente. Se o seu não encaixou, ou é porque você costurou muito a margem de costura, ou costurou demais. Ou costurou muito, ou costurou pouco, aliás. Aí tem que voltar lá no punho e consertar o tamanho para poder encaixar lá na manga. Ó, então coloquei os alfinetes, agora não tem segredo, é só costurar com retrocesso no início e no final, todo mundo. Sem costurar a parte que está dobrada, de 1 centímetro que deixamos. Costurei, dei um retrocesso no final, ó. E vai ficar dessa forma. Vou tirar os alfinetes para não me machucar. Ficou bem pregado. Agora na parte do direito, vou virar a minha peça pro direito agora. A gente vem colocando todo mundo lá para dentro, todas as rebarbas, para fazer um pesponto em cima. Ó, ali no cantinho fica um caroço, fica muito grosso, então vou cortar um pedaço para não me atrapalhar, não ficar tão grosseiro assim na hora que eu colocar lá para dentro, ó. Cortei, joguei lá para dentro agora e fica melhor, tá vendo? Então é uns truquezinhos que deixam a costura, o acabamento bem melhor. Agora vou posicionar tampando todo mundo, vou posicionar os alfinetes e costurar, não tem segredo. Outro lado também, ó, corta a parte, joga todo mundo lá para cima, escondendo, tampa e passa a costura. Lembrando que eu estou no direito aí, ó. Eu prefiro fazer o pesponto no direito, eu priorizo a parte onde as pessoas vão ver do que o avesso, né? Mas sempre fazendo aí de um jeito que fica bonito tanto no direito quanto no avesso. Coloquei os alfinetes, agora é só pespontar em volta da minha... Esqueci o nome. Do meu punho. Só pespontar agora em volta, não tem segredo. Estou usando a linha da mesma cor do tecido, que é um azul marinho mais puxado para o escuro. Que aí fica imperceptível também.
Então agora já vou trazer pespontada em volta, vou adiantar esse processo, porque não tem segredo, ó. É só pespontar em volta do punho para funcionar. O outro lado já vou trazer pronto também, porque não tem segredo, depois a gente passa vincando todo mundo. Ó, ficou assim bem bonito, eu gostei demais. Depois a gente vem colocando os botões também. Nessa camisa eu acabei colocando um botão off-white para dar um tchan. Porque eu tinha botão azul marinho, mas eu achei que ia ficar muito apagado, parecendo um macacão de mecânico. Eu falei, não, vou colocar um botão para contrastar, porque aí vai ficar bem bonito. E agora nós vamos fazer a gola, pessoal. Vou pegar o molde da gola, vou tirar os alfinetes de cima. Fiz a marcação com um lápis ali só para saber que ali é a parte de baixo, porque senão eu confundo depois. Vou colocar direito em cima de direito e vou costurar nas laterais e na parte de cima. Não tem segredo, retrocesso no início e no final com 1 centímetro de margem de costura. Costura em volta da sua gola inteira, que vai dar certo. É, eu costurei em volta da gola inteira, na parte de baixo fica aberto, tá? Vou tirar as quinas para eu conseguir virar para o direito, não ficar grosseiro, ó. Viro a minha gola para o direito. E com a ajuda ali da tesoura eu venho fazendo as pontas, os cantinhos, ó, para ficar bem bonito. Do outro lado a mesma coisa. Agora eu vou dar uma passada no ferro quente para vincar todo mundo e eu consegui pespontar em volta dessa gola. O pesponto é de um pezinho de máquina. Aí, ó, trouxe passado, agora é só pespontar. Já trouxe pespontado, ficou desta forma, bem bonito. Parte de baixo continua aberta. E agora eu vou pegar o pé de gola. Vou chamar de pé de gola que fica mais fácil. Tiro o molde de cima dele. E agora nós vamos fazer um sanduíche. Vou pegar os dois pés de gola, encontrar o meio e fazer um pique bem no meio. E agora vou fazer na outra também, ó. Dobro no meio, faço o pique, para eu conseguir me orientar depois. E agora vou pegar uma das pé de gola, venho com a gola por cima, ó, meio com meio, ó, o pique no meio da gola que eu fiz. O pé de gola tem que estar para cima, ó. Eu coloco pique com pique e vou fazer o sanduíche. Coloco o alfinete e venho com outro pé de gola por cima da gola. Pique com pique, meio com meio, para tudo encaixar, tudo ficar bonito. Ó, vai posicionando e distribuindo aí todo mundo junto.
Então, depois de colocar os alfinetes, eu venho costurando em volta do meu pé de gola inteiro, com 1 centímetro de margem de costura. Eu trouxe costurado, ó. Ficou desta forma. Vou desvirar para você conseguir enxergar. Agora eu venho passando no ferro quente para vincar todo mundo. Mesma coisa lá do punho. Nós dobramos 1 centímetro também. Dobra 1 centímetro no pé de gola para você conseguir pregar lá no decote. Não pode esquecer. Então agora eu vou passar. Passei, tudo bonitinho, ó, dobrei 1 centímetro de um lado do pé de gola. E agora eu venho com a minha peça no direito, vou encontrar o meio das costas ali, ó, fazer um pique bem no meio das costas. E agora eu posiciono o meio do meu pé de gola no meio das costas. Em seguida, eu venho distribuindo aí para os lados. Então adiantei o vídeo, ó, coloquei o alfinete em toda a volta aí da minha gola, do meu decote, e agora eu vou costurar. Costurei já, tô adiantando o processo para o vídeo não ficar tão cansativo. Que é a mesma coisa lá do punho. Aí, ó, costurei, porém na parte de dentro continua aberto. Que é a mesma coisa do punho, a gente joga todo mundo lá para cima. Ajeita bonitinho, colocando alfinete ou alinhavando, para a gente conseguir fechar aí a nossa gola, nosso colarinho ficar bem bonito. Aí, ó, coloquei o alfinete, coloca o tanto de alfinete que você achar necessário, o que importa é ficar um acabamento excelente. E agora é só costurar, se você quiser fazer nessa parte uma costura invisível à mão também, então aí o acabamento vai a gosto. Fiz a costura, no lado do direito ficou bem bonito, no avesso ficou bonito. E agora vai faltar para a gente finalizar a nossa camisa, a bainha, né? A bainha que eu vou fazer nessa camisa é o seguinte, vou dobrar meio centímetro, meio de um meio a 1 centímetro, depois eu venho dobrando de novo. Como se fosse aí a bainha de camisa social, mas eu vou fazer ela um pouco mais... Como é que se diz? Larga, né? Não vou fazer tão fininha. Ó, dobro 1 centímetro, depois dobro de novo. Coloco o alfinete em volta dela inteira, porque como essa não é uma barra reta, ela é arredondada, aí eu preciso alinhavar ou colocar o alfinete para depois eu vir costurando. Se eu for direto, ela vai entortar, vai torcer, vai ficar feia. Então eu coloquei, ó, costurei a minha bainha inteira. Ficou desta forma, eu espero que você tenha gostado e agora nós vamos ver o resultado no corpo.